Acidente aqui no bairro Fundinho, envolvendo dois veículos. Um deles, este Corolla aqui, que a vítima acabou de ser retirada. E lá à frente, um veículo Palio. Cruzamento aqui, bastante movimentado. Informação que nós temos é que foi retirada aqui uma sinalização e vários acidentes estão acontecendo aqui nesse local. Quebraram aquela placa do Para ali, depois, domingo foi um, ontem foi outro e hoje é outro. Quer dizer, foi retirada a sinalização e aí acaba acontecendo uma série de acidentes. Ah, isso aí, se não der o jeito de jogar a sinalização rapidinho, tiver alguém apto na cidade para pegar e resolver esse problema aí, aí eu abro assim, é todo dia que vai ser um, porque aqui o trânsito aqui é rápido, né? Então tá aí.